onde? Onde? Naquele ponto. Olha. Passou o Marquinhos pegar ela. Passei aqui na hora, fui carro pra cá e peguei assim. Tô queimado. Caraca! Pô, esse carro dele passou uma barreira há um tempão, maluco. Qual? Esse carro dele aqui, ó. Qual? Vê esse carro aqui. É, passou na barreira tem muito tempo, cara. Eu posso demorar não, porque eu tô fazendo expresso na volta. Lá na barra. Já vai e volta rápido, cara. Expresso. Vai voltar rápido. Vê se vai dar, né? Tá bom que é fácil, né? E aí ele tá dirigindo aqui no morro. Botar as pedronas grandes, agora eu passar a máquina, tá ligado? Eu boto a camada de pedra menor, vamos jogar. Compactando, né? Isso aí você quer passar carreta pesada pra caramba. Olha. Você passar carreta pesada pra caramba. Essa carreta com 24 toneladas, peso pra caramba. Aqui você tem duas pistas, uma alta e outra baixa. Não, duas altas e uma baixa. A máquina pesada, pesada. Por começo. Estou bombando mesmo, estou trabalhando direto. Não é trabalhando sem o terraplanagem, a chuva para o serviço todinho. A máquina, botar a máquina nesse buraco desse aí, a máquina tola. Só tempo bom. Mas chegou esse carro com o farol dele é bandido. Forte pra caramba. O farol dele é muito bom. O farol da Caio, a eficiência dele é melhor. O da Caio e o da Marco Polo no rodoviário. O Marco Polo no rodoviário é bom também. E teu pai, Vinícius, veio aqui não? Tá indo, tá O lá? Luiz tá lá, pô. O Luiz tá lá, esperando você pra você leve ele. Eu não vou levar ele não, vou fazer expresso hoje. Ah, é? Já vou bater bate e volta lá. Ué, vai. Expresso lá na barra, tá bom? Ah, tô ligado, mas assim. Tu vai. Vista garagem não? Vamos lá. Não, vai Fazer um ter mini? que botar logo. Pô, não entendo, cara. Por que eles não jogam assim? Ao invés de jogar o carro indo pra lá de parador, né? Joga o carro logo de expresso. Certo? Porque pra lá não tem muito movimento. Mas espere passar aqui. Mas. Quero ganhar. Tipo lá, é pedágio, óleo de disco, gasto. Aham. Vai pra você entrar, mas é melhor. Pra você entrar, ó, dinheiro, mone. Pô, mesmo assim, pô, tá no contrafluxo. Chega ali na porta já tem o Evanil. Não tem que ninguém não, né? Não dá pra parar. Passa esse carro aí que esse motorista deitou pra caramba. A frente do carro parado. Tô falando, cara, esse final do chão ele passou de ter uma eternidade. Aquele final do chão lá na frente. Então era. Pô, deu muita merda, mano. Vai dar esse tempo todinho nesse garrafamento. Eu tô aqui porque era batalha, cara. Eu não tô junto, Aham. não aqui não. Olha, aquela bandeira que eu tô junto. Uma vez que tava parado, fica parada. Uma vez que tá sendo promovendo, tudo bem. Já depois? Só
veio de bicicleta. Tirando lá, nas costas cheias de lama. Por isso que a gente tem paralama. A minha, quando tá em dia de chuva, tem que andar devagarzinho, senão já era. Fica igual isso aí, ó. Eu tenho que as paralamas de plástico, cara. Aquela de plástico, O aquele da Monarca de Ferro. ali isso não tem um tempo dele. Ele andava muito. Eu tive que se arrumar todo carro novo, né, cara? Tem carro novo, zero bala, carro 100 milhões. Carro bom, daqui de fora, né? Outro estado. Esse negócio de cara pegar carro em locadora, o cara nunca vai ter um carro dele na vida dele. Tem que comprar carro, tem que pegar esse carro. Se gasta um dinheiro, mete a mão, legal, você vê. Um amigo meu, o carro dele deu problema na oficina que eu trabalhei no carro desse de locadora. Eu falei, caramba, perdeu o dinheiro, legal. Aí tem um prazo de entregar, se não entregar, você paga a multa. O 76 antigo desse aqui? Que eu no carro 76 antigo desse aqui? Desativado há muito tempo. Ah, desativado. Tá rodando lá na empresa Easy Bus, fazendo Foz do Iguaçu, Paraguai. Rota internacional. Se tu puxar no site. Aquele caco de ônibus. E o 78? Nossa, nem ideia, só puxando a placa. Não, o 78, pô. Se tu puxar no site Ônibus Brasil, vamos supor, tu puxa lá RJ, vai na galeria de Tinguá, aí pesquisa RJ 156076. Vai achar todas as fotos do carro. Se tu clicar em uma das fotos, aí rolar para baixo, vai ver a ficha técnica. Ali vai ter empresa, transportadora de Tinguá, embaixo o prefixo, depois vai ter a placa do carro, se eu não me engano, aí depois o modelo da carroceria, o modelo do chassi e informações da foto, data de publicação, data de... enfim. Se você apertar em cima ali da placa, tu consegue ver todos os registros do carro, na Tinguá, outras empresas que passou depois disso, entendeu? Ah, então o que? Tá escrito tiro ainda, será? Não, tá. Ali é pintura verde e tudo mais. Aquele saco de maconha sem freio, embreagem ruim, marcha, trambulador da marcha fudida, cara. Ai, Deus. Agora o pessoal resolve isso, pô. Ele saiu daqui pra lá andando? E passou por outra empresa antes de chegar lá. Hã? E passou por outra empresa antes de chegar lá, ou seja, tá no terceira mão já. Carro ano 2009. Tá lá desde 2009? Carro ano 2009. Ué, tá amarrado? Sabe o carro mais antigo da Blanca? O carro mais antigo da Blanca roda na queimada de Cabo Sul. Filho, o carro é ano 2007. 18 anos teu carro. 18 anos. Pra ter noção, o carro é tão antigo. Isso aqui é obrigação. O carro ter balaúste na cor amarela. O carro ainda tem balaúste na cor azul. Da época. E era embarque traseiro esse carro. Era embarque traseiro. Pode ser ninguém não, hein? Tá carregando, vai embora. Aí os malucos trabalham na Ativar. Ah? Tem um cara de luz azul, dois, que trabalham na Ativar. Fica esperando o carro. Se não tiver, tem que parar pra ele.
falha do ABS, falha de motor. Não deu sinal não? Não. Vê se vai alguém cair. Não, tem ninguém perto. Não. Ninguém? Ninguém. Bora. Toca o barcão, deixa ele lá, então. Esse morro todo fogo. Então, estragando ele todinho. Todos barrancando. Mão de obra tremendo. Pelo barro dali, botando para aqui. É, muita coisa. Traz barrancando. Fora da pista aqui. Mão de obra, só caminhão branco, pensação, cara. Máquina pesada. Estou perdendo um tempo aí legal nessa obra. Tem que campar, né? Pode fechar, mas barrancando. Pode ser por aqui, não, mano? Pode só olhar. Já é. Já tirou ele lá? É, pô. Tomaram todinho. Tomaram, graças a Deus, pô, era feio mesmo. Tomaram todinho. Aí os outros ficam na dúvida, qual o postinho, você lá de cá ou lá de lá? Bota a iluminação pra lá. Isso aí do lado de lá, o postinho é do lado de lá. Do lado de lá, né? É, do lado de lá. Esse aqui é o que?
Isso aqui era. É esse que tava velho, cara. É. Formaram ele. Deixa eu ver se lá de lá. Aí. Valeu, André. Deus aí, cara. Lembra lá. Vocês estão fazendo arte, né? Não entendi. Fazendo arte, né? Ah, eu tava esperando o meu pessoalzinho chegar. É. Desde colégio? Oi? Desde colégio? Não, tô vindo lá do Grande Rio. Lá do Shopping Grande Rio. Fui lá pegar minha identidade nova. Já agora poupa tudo, né? Rápido pra caramba. É, agora é. Voltou, já era, né? Não entendi. Voltou de novo, porque é uma que tá ativada. É? Tava aqui pra caramba, né? E ativou de novo. Pô, lá é tudo, lá é Detran, com Procon, com não sei o quê. Eu tava saindo na Nacional da Penha. Aí fui para outra empresa, aí eu peguei, passei por lá e falei, segura esse emprego, seu mal, escolher rápido. Demorou não, sabia? Tu morou onde, Semana sabe? resolvi tudo. Ei, tu morou onde? Lá no Brasil tava tudo ruim pra tirar de fora. Lá no Brasil. Lá no Brasil. Ah, é? Saiu mais cedo da barra hoje, não saiu? Saiu mais cedo da barra hoje. Isso aí mais cedo, o colega deu o expresso, montou, Aham. e fez o horário dele. Ah, hoje que é às 4 horas. Então, olha, por aí. Aí eu fiquei com o carro dele, eu fiquei com o horário dele, eu fiquei no horário. Aham. Os preços de 4 horas, no caso.
Tiozão aí. Aham. Mais um pouquinho batia. Caraca. Já ia estrear o para-choque. Não, isso aqui é muito alto. Eu vou mesmo. Eu pego o sacudo, nossa, o sacudo deve ficar mais de lado. Você tem vontade de cima de mim. Você foi na minha frente. Segura pra ninguém não. Acho que aqui eu vou dar um pratinho pra você. Mais que normal. Gordinho, vamos só entrar e fica agarrado aí. Entendeu? Sair pra babar e já era. Ó.
Bora, só. Bora.